não acredito nos fantasmas, não acredito que o Sporting é bipolar, a equipa foi o ano passado, mas não acredito nada disso. Eu acredito que podemos ser campeões, que podemos ganhar os títulos, podemos passar na Europa. Tudo o que passou, a única coisa que eu retiro disso é a forma como jogámos, o que é que aconteceu no jogo. Isso é a única coisa que se podemos retirar. O que passou com a Atalanta, o resultado, o facto dos adeptos não estarem satisfeitos naquele dia, isso para mim morreu naquele jogo. Portanto, diria que é normal no nosso clube nós termos essa atitude. É talvez a coisa mais desgastante como treinador do Sporting. E volto a dizer, não acredito em nada disso. Porque já provámos tantas vezes e, portanto, é mais um jogo. Queremos ficar em primeiro. É isso que vamos fazer amanhã. A forma como temos que entrar amanhã é tudo junto. É isso tudo junto. É ter fome, ter raiva não. Temos que jogar com fome, querer ganhar, ter muita calma. Perante tudo o que acontecer, sabemos que a equipa do Arouca quer alongar o jogo, quer manter o 0-0, quer tentar fazer transições, quer criar uma oportunidade, duas oportunidades e criar um bocadinho de mau ambiente no nosso estádio. Sabemos isso tudo e se nós já sabemos que isso pode acontecer, o que nós temos que ter é muita confiança, muita calma, bem nos posicionamentos e melhorar. Em relação ao Farense, nós não deixámos o Farense fazer muitas transições, sofremos dois golos em bola parada, mas acho que nos faltou alguma velocidade na forma como nos movimentámos em rupturas e com a bola. Amanhã eu acho que nós vamos estar melhor nesse aspecto. Portanto, temos que ganhar o jogo, não entrar com raiva, mas entrar com muita fome, porque queremos manter o primeiro lugar e não há melhor que lutar pelo primeiro lugar. Nós já conhecemos também o Daniel Ramos, vimos muitos vídeos, já jogámos contra ele, sabemos o que ele pode apresentar, tem uma variação entre 4 defesas e 5 defesas, onde o Alec faz o quinto homem. Treinámos isso dentro do tempo que tivemos, mas focámos muito naquilo que nós temos que ser muito bons. Parar as transições, ter cuidado com o 1-1 do Cristo, o Jason é muito forte a carregar, o Mujica é muito forte também no espaço. Pode jogar com 3 centrais, pode jogar com 4 defesas, preparámos isso e amanhã eu penso que vamos fazer um bom jogo.